Este vídeo já vai começar. Há muita casa e muita diversão. Aqui encontrarás vídeos para te distrair. Gostas disto? Ou tenho de discutir? Podes vir ao meu canal, aqui não te arrependerás. Pode até mesmo ver-me deitado. Bom dia, pessoal! Daqui fala o Lightning McKing, macacada e muita diversão. E hoje estamos aqui em mais um vlog sobre o que vocês viram no título, que vou ao Festival das Artes Inclusivas. Vai ser no Teatro do Tempo, que pelas siglas é Teatro Municipal Portimão. Para quem ainda não sabe, para quem é de fora, mas pronto. Aí está. E sabe o que vou fazer? Ah, pois é. Vou ver este festival, que está dentro de um teatro. Não, festival exterior. Este é interior, por acaso. Mas vou ver. E só isso, mais nada. Ah, sim, e antes que eu me esqueça. E também vai haver uma exposição, para além do festival, sobre as artes inclusivas, em que tem muitas obras de arte feitas. Vai ter muita arte, muita dança, muitas atuações e, claro, muita diversão e etc. Pronto. E sabem que mais? Vocês vêm todos comigo. Andem daí. Porque vamos agora a este festival. Vamos ao tempo e vamos ver aquele festival. Sem esquecer também a exposição das artes inclusivas. Só digo já que já estão todos convidados. Estão todos convidados a ver aquele festival e a exposição. Por isso que dizem, prontos para esta aventura? Neste festival e nesta exposição das artes inclusivas. Vamos agora para aí. Venham daí comigo. Que vocês irão gostar deste festival, com certeza. Vamos lá. Bem, pessoal, antes de entrarmos ao Teatro do Tempo, só queria dizer-vos que os interessados em ver a exposição, os mesmos interessados que vão ver a exposição, se quiserem também comprar alguma obra de arte que estiver na exposição, depois podem comprar à vontade. É isso. Vamos agora entrar. E pronto, aqui estamos nós, no teatro. Estamos agora na exposição. Se repararem, estamos agora a ver a exposição, que está espetacular. Estes quadros aqui estão mesmo espetaculares. Aviso já. Por aqui também mais quadros, que estão super fixe, tenho que admitir. Para quem quiser comprar também, estão disponíveis para compra. Este, por exemplo, custa 60 euros, 60 paus. Também temos de dar crédito ao nosso artista, o Rui Marques, que fez estes quadros, estas obras de arte lindíssimas e que ainda por cima deixou-nos ter aqui estes quadros.
sem nada disto seria possível. Sem estes quadros, aqui postos, não sei, o Rui seria conhecido de outra maneira. Por isso, tem créditos a ele. Créditos ao nosso artista. Sem esquecer também os quadros da Nessie, que também estão giros, não sei quanto custam. Também não me interessa muito saber quanto custam, mas estão lindíssimos. Créditos aos artistas da Nessie também. Até aqui isto não são quadros, mas são também magníficas obras de arte. Cuidado para não roçarmos nelas, senão cai e tenho que pagar estas obras. Mas estão giras, tenho que admitir. Esta que está mais fixe ainda. Até parece verdade. Até parece comida de verdade, mas não é. Acho que aqui já está tudo. Já podemos ir andando. Para casa. Bora. Só mais umas fotos e vamos embora. Lindos. Lindos artistas e lindas obras de arte. Tenho que admitir. Ok, pessoal. Já estamos de volta à casa. Como quem diz, lar doce lar. Antes de nada, só dizer-vos que não pude gravar nada do espetáculo. Só o logotipo. Pude fotografar e tudo. E alguma coisa. Mas o que foi o espetáculo, apresentar e tudo, nada. Não pude. Porque não deixaram. Aliás, ninguém pode fazer isso. Porque não deixaram ninguém fazer. Mas o que sim posso partilhar, o que sim posso fazer aqui, é partilhar a minha opinião. Só que não posso partilhar a minha opinião como tal, porque o YouTube também não deixa fazer isso, porque já sabem como é. Aposto que os brasileiros sabem mais do que a gente aqui, que o YouTube não deixa meter nos vídeos de ninguém opiniões. Não deixa ninguém dar a sua opinião sobre nada mesmo. E que o YouTube também está-se a cagar para isso. E está a tratar os seus criadores de conteúdo, os chamados YouTubers ou streamers, com a ponta do pé. O que não é bom. E por isso não está a deixar de fazer isso. Mas o que sim posso fazer é dar a minha opinião sobre as minhas primeiras impressões acerca do espetáculo que vi. Ou seja, gostei do espetáculo, foi fixe, foi divertido, teve magia, teve tudo mesmo. Teve muita gente a dançar, teve muita dança, muita arte. Porque dançar também é arte, claro. E pronto. Foi que me levou a gostar deste espetáculo. Vocês brilharam o coração de muita gente. E sem este espetáculo, nada disso seria possível. Se não tivessem feito este espetáculo, nada disso seria possível. Gostei. Por isso gostei do vosso espetáculo. E tão gostei que vocês tivessem tocado o coração de muita gente. E que vão ficar no nosso coração. Está aqui. É isso. Muito obrigado. E também, já prometeram que para o ano haveria mais. Filmando ou não, podendo filmar ou não, vai haver mais. E se não deixarem filmar o espetáculo para o ano que vem, por exemplo, ou para os outros anos, não faz mal. Então as minhas primeiras impressões. As primeiras impressões ficam sempre nestes vídeos. Ditas. Também como houveram pessoas que tiveram licenças para gravar os vídeos, o vídeo do espetáculo,
mas trate-se na página da Teia de Impulso que terão de ver. Mas isso sim, não vou entrar mais em detalhes. O que sim vou fazer é, quando chegar o vídeo, que agora vão ter de esperar um bocadinho que seja editado, quando chegar, faça saber, mando um vídeo com um link. Quando o canal da Teia de Impulso der sinais de vida e mandar esse vídeo, faça ver, manda um vídeo com o link e vocês é só verem. É só clicar no link e verem. Lá está tudo. Está o espetáculo. Mesmo. Gravado. Para todos verem. Poderem ver e tudo. E bem, até aqui vai acabando o vídeo. Não se antes que deixem este like se todos neste vídeo. Que se inscrevam no meu canal e cliquem no sininho das notificações para não perderem nada e ficarem tanto o que se passa no meu canal. E se o YouTube não tiver marafado ou quando desativar os comentários, que já sabem como é o YouTube, também disse há bocado que já tratava os criadores com a ponta do pé. Mas não vou entrar mais por aí. Se não tiveres ativado os comentários, que o YouTube desativa os comentários nos vídeos que quer, só para ter uma ideia de que não. De que a maioria das vezes não são as próprias pessoas que fazem isso, por isso não precisam culpar os criadores que tanto trabalho e carinho dedicam a esses vídeos para depois serem desativados nos comentários, o que não tem piada nenhuma, então e nós piada nenhuma. Mas isso sim, não vou entrar mais por aí. Se o YouTube não tiver desativado os comentários neste vídeo, podem comentar à vontade o que acharam. E partilhe este vídeo para a vossa família e amigos, para que possam ver este vídeo e quaisquer outros e querem escrever se caso gostem do meu conteúdo. Caso gostem do meu conteúdo. Vamos fazer chegar este vídeo e todos os outros a mais pessoas, para que querem escrever-se no meu canal. E quero saber mais sobre este canal. Lindo canal. Grande canal. E a gente vê-se no próximo vídeo, por isso, um grande abraço e tchau!